Pessoal, estamos num momento importantíssimo da música do Estado do Rio Grande do Sul. É a primeira abertura do Festival Jazz Viola. Graças a Deus deu tudo certo. Foi uma empreitada muito grande aqui entre eu e o Adriano San também. Aqui a carpida foi nossa. E graças a Deus com o apoio de todos os amigos que a gente compartilha do mesmo ideal. Isso, que se isso seja pela boa música, isso seja para todos os instrumentistas do Brasil e do mundo. Jazz e viola. Okay.
Está tinindo, cantador tá de pé. Quem não gosta de viola, brasileiro bom não é, chora viola. Ah. Tudo bem.